E enquanto algumas atividades econômicas voltam a funcionar, o centro de triagem para pacientes com suspeita de Covid-19 de Prudente precisou ampliar o horário de funcionamento, medida necessária para atender a alta demanda. O centro de triagem lotou, literalmente, no mês de março. No balanço divulgado pela prefeitura, foram 4.244 atendimentos, média de 137 por dia, só perdendo para julho e setembro do ano passado, que também tiveram mais de 4.000 consultas realizadas. Com o avanço de casos do novo coronavírus na cidade, a prefeitura se viu obrigada a ampliar novamente o horário no local. Agora, das 7h30 da manhã às 6h30 da noite, todos os dias, inclusive aos fins de semana. Nós observamos que todo esse ano de centro de triagem, que hoje faz um ano, o mês de março foi o mês que bateu recorde de atendimento. Então, para facilitar o acesso dessa população, resolvemos ampliar o acesso em relação ao horário. A alta na procura por atendimento vem acompanhada de uma crise na saúde prudentina sem precedentes. Com hospitais e UPAs em colapso, o centro de triagem passou a oferecer também mais serviços para reduzir a circulação de quem está com suspeita da Covid-19. Nós montamos uma farmácia lá, disponibilizando a medicação que são prescritas. Então o paciente já consulta, se necessário faz o exame e já sai com a receita, pega a medicação para ir para casa cumprir o isolamento. Outra recomendação da prefeitura é para que as pessoas não busquem as unidades acompanhadas da família inteira. E nesse aspecto de estimular uma menor circulação, o Hospital Regional em Prudente suspendeu as visitas na enfermaria e UTI Covid e ainda no pronto-socorro e enfermaria psiquiátrica. O HR adotou o boletim médico por telefone. As informações serão passadas todos os dias, inclusive aos finais de semana. Então, que as pessoas em casa fiquem tranquilas, que não ficarão sem receber informações. Ainda segundo o infectologista, a restrição das visitas é essencial para evitar que a doença se espalhe ainda mais no ambiente hospitalar. É uma doença de transmissão por gotículas de saliva, gotículas respiratórias. Então, nós precisamos usar máscara e lavar as mãos com água e sabão, então, usar álcool em gel e manter o distanciamento pessoal. Isso é o que nós precisamos fazer. Então essa é uma das medidas que nós estamos implantando aqui no hospital para diminuir a circulação de pessoas e isso também diminui então a transmissão do vírus.